Boa noite, noite de 26 de novembro, para mais uma curiosidade bíblica. E essa é a nossa curiosidade de número 696. Estamos falando de curiosidades gerais da Bíblia. E vai aqui mais uma. Você sabia que há 3 livros da Bíblia que termina com uma interrogação? Vamos ver isso. Os 3 livros da Bíblia são Lamentações e Jeremias, o último capítulo, o último verso, Jonas e Naum. Lamentações, capítulo 5, verso 22, temos a pergunta: por que nos rejeitará totalmente? Por que te enfurecerias contra nós em tão grande maneira? Termina então com essa indagação. Vamos ao livro de Jonas agora. Diz assim: e não hei, Jonas 4:11, e não hei de eu ter compaixão da grande cidade de Nínive, em que estão mais de 120 mil homens que não sabe discernir entre a sua mão direita e a sua mão esquerda, e também muitos animais. É uma pergunta de Deus ao profeta. E finalmente, o livro de Naum, capítulo 3, verso 9, diz: não há cura para a tua ferida, a tua chaga é dolorosa, todos os que ouvirem a tua fama baterão as palmas sobre ti, porque quem não passou continuamente a tua malícia? Com esses, nós terminamos aqui esses 3 livros com perguntas. Acione o nosso canal no YouTube, PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia. PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia. Subscreva, clique naquela foto redonda, vai aparecer um menu, clique no playlist e ali você vai encontrar um total de 246 pastas com mais de 7.195 vídeos para você. PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia.